Espera aí. Pra que isso? Calma. Vamos dar um passeio. Não precisa disso. Espera. Calma, calma. Vamos. Tragam ele. Isto é pra você aprender que com Mr. Douglas não se brinca. Levanta esse cara. Vamos, levanta. Batam com força nele, rapaz. Pra aprender, batam. Esse já era. Não adianta bater mais. Vamos!